Olha, a feira móvel do produtor é sempre uma boa oportunidade para consumir produtos de qualidade direto do produtor, contribuindo aí com esse trabalho dos microempreendedores, aqueles que praticam a agricultura familiar, também artesãos. Eles estão expondo e vendendo na feira móvel do produtor. E olha, só para você ter uma ideia, veja só que banana linda. Eu chamo de banana comprida, né? Não sei se aqui ainda é esse nome, porque tem lugar que chama banana da terra. Aqui é banana comprida? Banana comprida também. Quanto é que tá a banana? R$ 1 a unidade. Tá ótimo o preço, viu? Porque a banana realmente é de qualidade, bonita. Isso aqui, ó, assadinha, com queijinho, uma delícia. Cozida, eu gosto de comer cozida com requeijão. Ai, meu Deus, é bom demais. Mas enfim, como vocês gostam de comer, eu não sei, mas que é produto de qualidade. Tem banana também de outros tipos. Banana prata. Tudo de qualidade e direto do produtor, vem direto para cá, não é isso? Fala um pouquinho para a gente. Vem direto a nossa produção para a mesa de vocês. Aqui vem de Pitimbu e tem mais meus parceiros aqui, vem de outros locais, né? Tem um menino que vem de Alhanda, aquele lá vem de Fagundes, outros vem de Natuba, tem a cachaça de Areza ali. Essa é uma boa oportunidade, tanto para os consumidores como para vocês venderem os produtos nessas feiras, né? Isso, e sem contar que os preços são excelentes, né? Bom, a banana, você consegue uma banana dessa aqui, ó, prata, boa de verdade, 100% natural, por R$ 7 a palma. Tem maçã, tem limão, enfim, todo tipo de fruta aqui. A gente vê as frutas bonitas e cheirosas, viu? As mangas estão bem cheirosas. Olha. Tem feijão verde, tem inhame, tem macaxeira. Olha, gente, dá para fazer uma feira completa aqui. E tem muito mais, porque a gente também tem, ó, a opção de comprar um queijo fresquinho, queijo coalho, tem manteiga, queijo de manteiga, manteiga de garrafa e ovos. Esses são ovos caipira, eu acho, né? Pela cor. Capoeira. Ovos capoeira. Que é aquele ovo delicioso com a gema bem amarela. E olha só que opções para o Dia das Mães. Tem até um aqui, ó. Melhor mãe do mundo mora aqui. Ai, que lindo esse! Presente. Toda mãe gosta de ganhar isso. R$ 20? Olha aí. Presente bom, barato. Tenho certeza que a mãe vai gostar, porque eu gostaria de ganhar. Então tem artesanato, essas peças em cerâmica pintadas à mão. Tem esses produtos aqui de flores, de plantas, terrário, que chama, é? Terrário, esses pequenos cactos também, ó, R$ 5, flores lindas aqui para presentear a mamãe. Tem muitas opções. Eu quero mostrar aquela outra barraca, Fabiano, se é possível, ó, tem óleos, tem o famoso Nego Bom, que eu sou apaixonada por Nego Bom. Tem Nego Bom aqui, quebra-queixo, rapadura, tem cachaça. Pois é, e você tem a oportunidade de comprar aqui no Altiplano, mas também tem, para quem não pode vir no Altiplano, pode ir na sexta-feira. A Feira Móvel do Produtor vai estar no Brisa Mar, na Praça Natália Oliveira Vanderlei, das 2 da tarde às 7 horas da noite. No fim de semana, vai estar no Largo de Tambaú, das 3 da tarde às 9 da noite. Não perca essa oportunidade. Você adquirir produtos bons, de qualidade, preços ótimos e também contribuir aí para ajudar os microempreendedores, os artesãos, esses pequenos produtores. Vamos lá, voltamos com vocês no estúdio.